José Roberto Matiaso de 50 anos foi encontrado morto na tarde dessa quarta-feira, onde trabalhava no Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias de Alimentação, unidade de Itapejara do Oeste. A presidente do sindicato, Marilene Martins, contou que tentou fazer contato o dia todo com a vítima. Pela manhã nós precisávamos falar com ele, né? Que era normal a gente entrar em contato por telefone para ver como é que estava, né? A sede aqui se ele estava com alguma dificuldade eu, né? Informação essas coisas. E aí ligamos pela manhã no celular dele ele não atendeu ligamos no telefone fixo também não aí na parte da tarde eu cheguei no sindicato lá em dois vizinhos e aí é, liguei novamente ele não atendeu e mandei uma mensagem perguntando zé tá com problema o telefone alguma coisa porque eu não estou conseguindo falar com você tem tá com algum problema aí é é e tal batido, chequei, isso e daí mas assim também né nada acontece dos telefones estarem com problema e aí eu acabei né não, não liguei muito para isso ela recebeu a informação por volta das 5 horas da tarde que o sindicato estava aberto e que o funcionário estava morto. Quem encontrou foi uma associada que procurou pelos serviços do sindicato e pela porta de vidro visualizou o corpo e chamou a polícia. Ele trabalhava sozinho no sindicato. Ele fazia uma espécie de secretário, atendia o público, agendava dentista, essas, essas coisas assim, né, da, aqui na, da, da sede aqui de Itapejar, sozinho. Aqui sozinho, nas terças-feiras tem uma dentista que devia atender, né, e a secretária e durante a semana duas vezes também tem a menina que fazia limpeza e higienização aqui do, né? Mas no mais ele ficava normalmente sozinho por aqui, né? Atendia sozinho. Uma pessoa tranquila, uma pessoa tranquila, assim aparentemente, né, sem inimigos, uma pessoa muito bem, bem vista. Todo mundo gostava dele, muito dele na empresa que trabalhava, assim nada que, né, que, des, que desabonasse ele, por exemplo, né, uma pessoa muito muito conceito, se bem conceituada. O homem estava em uma cadeira com as mãos amarradas para trás e uma venda nos olhos. O corpo tinha sinais de agressão. A Polícia Civil e a Criminalística estiveram no local para coletar informações. O corpo foi recolhido pelo IML de Pato Branco e já foi liberado aos familiares. O carro da vítima ficou estacionado diante do estabelecimento.